ter o dia e a noite dentro de si. É um sentimento apaixonante. Ser alvinegro é ter alma e coração no mesmo sonho de velhos, jovens, ricos, pobres, pretos e brancos. O Ceará nasceu com a vocação da eternidade. Tudo pode passar. Só o alvinegro não passará, porque o que tem que ser, será. Tu conquistas mais vitórias. Tua bandeira alvinegra desfraldada. Teu time em campo tem vitória assegurada. Campeão da popularidade. Tua torcida hoje é toda cidade. É um grande público a que estimular. É o Gozão, Ceará vai ganhar. Regis Melo. Boa noite, ligados todo mundo no canal do Vovô, você ouvinte, você torcedor alvinegro, torcedor do Ceará. Estamos iniciando mais um canal do Vovô, um canal do Vovô especial, porque é uma semana, né, que o Ceará vai voltar a jogar aí de fato, realmente, sem parar praticamente aí até o final do ano. Semana importante de Copa do Brasil, o time já está lá no Sul, já está lá em Joinville, na cidade de Joinville, para jogar quarta-feira às 19h contra a equipe do Joinville. No sábado, na volta, já tem aqui Arena Castelão, Ceará e Paysandu, estreia da Série B, que é o foco da torcida, que é o foco do clube. Então você vai ficar ligado aqui no canal do Vovô hoje e saber como é que foi, como é que viajou o Ceará, qual o elenco, né? Qual os relacionados, a lista de relacionados. Já está aqui comigo para fazer o canal do Vovô César Figueiredo, Lucimar Nascimento, Farley Júnior está aqui também. E hoje, na ausência do meu amigo Edmilson Maciel e do meu amigo JP Quintela, Regis Melo apresentando pra você o canal do Vovô. Eu já peço... Canal do Vovô! Garibaldi Soares aqui também com a gente na técnica. Eu já peço a sua participação no Vovô Zap, no 99900-1914, em alusão ao ano de fundação do Ceará Esporte Clube, e também o nosso tradicional telefone 3295-9191. Lucimar Nascimento vai aqui lhe atender. Vamos então escutar o Boa Noite dele, Garibaldi. Quem é ele? César Figueiredo. Boa noite, Regis Melo. Boa noite a todos presentes. Boa noite sempre especial ao torcedor alvinegro. Hoje eu quero dar uma boa noite para um amigo, Júlio Rolim. É uma audiência realmente qualificada. Valeu, Júnior. Júlio, perdão. Rolim. Valeu, Júlio. Obrigado aí pela audiência. Eu sexta-feira passada, conversando com ele numa obra lá em Pacajus, aí, rapaz, não sabia e tal. Muito amigo de um confrade nosso, que é o Moura Pinto, nosso amigo também, participante da PCDEC. Grande abraço. Bem, o Ceará, eu sábado estive lá no Ceará, tinha a missa do Dia das Mães, mas teve o treino. E eu assisti o treino. Assisti o treino, primeiro tempo, Sérgio Soares botou o time, que eu acredito que ele pretende ser o titular, embora o Ceará tenha enfrentado um time da base, um time juvenil, mas a gente viu uma organização em que o time buscou constantemente a condição de finalizar em gol, buscou constantemente a vitória, criou várias situações, conseguiu converter em gols várias vezes, não cheguei a contar quantas vezes, mas ele formou um time em que, com o plantel que ele aqui encontrou, ele formou um time que realmente eu ainda sinto um time pouco consistente no setor de criação. Não tem tanta consistência no setor de criação. Tem uma defesa organizada, eu senti muita organização com Sandro e Antônio Carlos, mostrou bastante segurança, bastante confiança na execução defensiva do Ceará. Mas as articulações de meio de campo eu não vi com tanta criatividade, não vi com uma movimentação que a gente sabe que vai ser necessário nessa reta final de Copa do Brasil, mas principalmente na longa competição da segunda divisão do Campeonato Brasileiro.
Ceará já enfrenta o Joinville agora pela Copa do Brasil, um adversário tradicionalmente difícil, o jogo lá em Joinville, muito difícil esse adversário, mas é realmente aí que a gente vai poder fazer uma avaliação maior com relação a esse trabalho inicial do Sérgio Soares. É aí que a gente vai realmente ter condições de estudar de que maneira o Sérgio Soares pretende fazer desse time um time vencedor. A gente sabe, eu já falei aqui, que ele precisa ter um time que, mais do que às vezes precisar se defender, ele tem que saber se defender, porque nós sabemos que os adversários que virão pela frente serão, na sua sequência, cada vez mais difíceis. É isso que a gente espera ver, Regis. Valeu, César. E aqui no canal do Vovô você tem o privilégio de escutar o comentário do César Figueiredo, que esteve presente, testemunha ocular do treino de sábado. Então não é qualquer coisa. É César Figueiredo, que esteve lá no Ceará Sporting Clube no sábado, vendo o treino ao vivo do Ceará. Bem, saiu aqui a lista hoje, né? Na manhã de hoje, saiu a lista dos relacionados do Ceará. E eu vou ler aqui para um amigo torcedor para a gente comentar já sobre essa lista. Vamos lá. O Ceará sempre coloca em ordem alfabética, começando pelo Antônio Carlos, Assisinho, Baraca, Bill, Charles, Douglas, Eduardo, Everson, Felipe, Marino, Rafael Costa, Ricardinho, Richardson, Robinho, Rony, Sanches, Sandro, Serginho e Thiago Cametá. Boa noite, Farley Júnior. Comente, por favor, aí, o que você acha dessa lista? Falta alguém? Você está sentindo falta de alguém? Acha que esse time dá para ganhar? Dê o seu boa noite, Farley. Boa noite, Regis. Boa noite a César. Boa noite à Nação Alvinegra. Regis, a lista não tem nenhuma surpresa. É a lista que a gente já vinha imaginando. E como eu disse semana passada aqui no programa, é a lateral esquerda, que o Eduardo entraria nessa lateral já para preservar o Sanches, que não fez uma boa partida contra o Rezende, né? Então, o time que vai a campo é o time que a gente já vinha discutindo, é o time que eu acho ideal para essa partida. Tá que ainda tem alguns jogadores chegando, tem alguns jogadores ainda se preparando para entrar nesse time. Mas a relação muito me agrada mesmo. Valeu, Farley. Eu vou ler agora, eu vou falar para você sobre a IBEST, seu caminho para o futuro. Temos os seguintes cursos técnicos: técnico em segurança do trabalho, meio ambiente, logística, edificações e informática. Venha para a IBEST e faça um upgrade na sua vida. Ligue 3022-0065. IBEST, seu caminho para o futuro. Bem, enquanto a Lucimar Nascimento não para o telefone aqui de tocar, César, eu pergunto para você. Você citou o setor de criação que vinha ainda com um setor a melhorar. Você percebeu alguém no time reserva que pode compor eventualmente time titular, pensando na Série B? Thomas Bastos, por exemplo? O Thomas Bastos realmente é um atleta que vai agregar valor ao Ceará. Não tenha dúvida que o torcedor precisa compreender que o futebol hoje, ele depende cada vez mais da coletividade. Ele depende cada vez mais da integração do grupo. Então, quando você contrata um jogador hoje de reconhecida qualidade para compor aquele grupo que já vem atuando, você sabe que nós sabemos que tem que ter uma adaptação, tem que ter um conhecimento, tem que ter uma dinâmica, aquela dinâmica que se ganha com o tempo de jogo. A sequência de jogos é que faz com que aquela dinâmica seja realmente acrescida ao conhecimento do grupo como um todo. E aí, é como se diz às vezes no futebol, uma máquina azeitada é uma máquina em que todos os seus componentes funcionam perfeitamente. E essa máquina azeitada, esses componentes funcionando com toda a eficiência, fazem parte desse time que todo treinador pretende montar. E a gente espera que o Sérgio Soares consiga, com esse plantel que ele tem em mãos, fazer com que essa máquina funcione. Nós sabemos que na história do futebol, nós temos vários exemplos, na história do futebol, nós temos agora recentes, como o campeão da Inglaterra, como o próprio Audax, lá em São Paulo, que foram times montados com atletas, de certa forma, desconhecidos, não tão renomados, atletas que não são
com salários tão aviltantes como a gente vê no futebol, mas que consegue naquele todo, naquele conjunto, que todos funcionem em prol da coletividade. E é isso que a gente espera que o Sérgio Soares encontre. Olha, a gente se lembra nos últimos jogos do Sérgio Soares pela Copa do Brasil, quando ele esteve comandando o Ceará, ele fez dois jogos brilhantes contra o Internacional de Porto Alegre. Um jogo lá e outro cá. Ele fez outro jogo muito bom contra o Botafogo no Maracanã. Felizmente o Souza perdeu um pênalti e aquele pênalti fez com que o Ceará apagasse sua classificação para a próxima fase. A meu ver, Sérgio Soares, por jogar de maneira diferente aqui contra o próprio Botafogo, foi ali que o Ceará deixou de ter sequência nessa competição. Mas a gente sabe que ele busca fazer, montar um time como conseguiu montar naquela época. Com certeza não temos mais aquele Ricardinho, não temos mais o Nicão, não temos mais Magno Alves, não temos mais aquele grupo. Mas não tenha dúvida que com outro grupo pode se montar também uma máquina com toda a eficiência, ou quem sabe até maior do que aquela que ele conseguiu montar. Valeu, César. A gente vai agora para o alô do pessoal do grupo do canal do Vovô ou do Vovô Zap, mas antes eu quero falar para você do Clube do Samba. Todo domingo aqui na 3FM com o Elton Torres, o embaixador do samba, e o Bira Presidente. Tem sábado de 6 às 9 da manhã e domingo de 1 às 4 da tarde. Quando temos futebol aqui na 3, de 1 às 3 da tarde, porque de 3 às 4 nós temos o pontapé inicial. Também falo para você que está nos escutando agora sobre as camisas do canal do Vovô. Na loja do Maurição, da Ceará-Mo, lá do Shopping Metrô. Uma forma de você ajudar ao Centro Cultural e ao canal do Vovô. R$30 apenas, lindíssima camisa do canal do Vovô. Vamos saber quem está ligado no programa. Farley, manda aí um alô do grupo, Farley, para gente. Rapaz, o grupo do canal do Vovô Ouro tá movimentado, viu, Regis? Aqui, JP, manda um alô pro Paulo Henrique, do Mundo Bim, sempre ligado no canal do Vovô. JP hoje não tá aqui com a gente, é o Regis, mas fica aí o recado. Manda um alô pra galera do Vila Velha, Nonato. O Will, tá na escuta do nosso programa, Sargento Will. Boa noite, manda um alô pro Ribamar, Eliane e Heitor, Deus no coração. Temilson, Leandro de Maranguape, sempre na escuta. Manda um alô para os meus filhos, Yasmin e Matheus. O Eu de Souza, estou na escuta. Cristiano do Mundo Bim. Valeu, Cristiano. Toda essa galera do canal do Vovô Ouro, é isso? Isso. Boa noite. Sou lateral esquerdo, Thiago, do Montese. Manda um alô para minhas duas filhas, Tainara e Tayana. Também minha esposa, Tati. Cristiano Tavares, o melhor programa do Vovô, tamo juntos. Valeu, aqui também, Farley, no canal do Vovô Prata. Regis, estou na audiência, porque o Ceará não anuncia uma contratação de impacto. Werlen, lá de Maranguape. Já o César vai responder para você, Werlen. Valeu pela audiência. Aqui nós temos mais gente também ligada no... A Maiara tá sempre escutando, o Matheus, a Mara também, todos do canal do Vovô Prata. O Samuel aqui, tô ligado no canal do Vovô, Samuel da Maraponga. Valeu, Samuel. Bem, se você procura um especialista em forro PVC, divisórias Eucatex e de PVC, o nome certo é LC Montagens. Mais de 20 anos de experiência no ramo, parcelamos tudo em 5 vezes no cartão de crédito sem juros. Contatos 987772015. Falar com o Luiz Cláudio. Eu repito o telefone: 87772015. Você coloca o 9 na frente. César, você acha que da pergunta do Werley e Farley também, essa questão de contratação de impacto, você é a favor, você é contra? Você acha realmente que o Ceará precisa disso neste momento? Contratação de impacto, torcedor. A meu ver, aquela contratação em que aquele atleta que seja mais renomado, ele chegue aqui, ele chegue para integrar um grupo, mas que ele chegue realmente para compor, ele chegue realmente para acrescentar. Não muitas vezes ele esperar que o grupo produza para ele. Muitas vezes a gente vê isso no futebol brasileiro, quando na verdade o grande impacto seria um jogador de renome, um jogador de uma certa alçada, muitas vezes até com salário diferenciado. A gente teve aqui, mais ou menos recentemente, o Magno Alves, que o Fluminense sempre bateu ali a porta para levar o Magno Alves, por saber da carência que o futebol brasileiro tem de atletas desse nível.
Atletas do nível do Magno Alves, apesar da idade, são muito raros. A qualidade técnica que o Magno Alves tem, visão de jogo, antecipação de jogada, habilidade, tudo isso o Magno Alves tem, que você vê muito raramente hoje no futebol brasileiro. E apesar da idade, ele ser um atleta que está aí, está lá no Fluminense, com um salário que o Ceará não pode pagar. E não deve pagar. Nós sabemos que não deve pagar. Então, o atleta de impacto é aquele, vamos torcer que, por exemplo, esse Antônio Carlos, que é um atleta que tem nome nacional, tem currículo, é verdade, e que esse aí se integre ao grupo e acrescente a esse grupo o necessário para fazer desse grupo um grupo vitorioso. Isso é que é importante. O impacto maior, a meu ver, torcedor, é esse aí. E todos nós temos que torcer para isso funcionar. Se não for assim, é muito difícil realmente ter eficiência no todo. Valeu, César. Antes de saber a opinião do Farley sobre essa pergunta que eu acabei de fazer ao César, eu quero saber quem está, Lucimar, falando aí com você através do 3239-3295-9191. Lucimar. Lucimar Nascimento. Boa noite, Eze, JP Quintelo. Acostumada, né? Regis, acostumada de Admilson Maciel, né? Eu dei férias ao Admilson porque ele fica sempre, né? Você acha? Colado, eu dei férias pra ele. Verdade, tá certo, certíssimo. Pra ver como é que tá os nossos substitutos, né? É isso aí. Boa noite, Regis, boa noite, Farney, né? César e Garibaldi. E uma boa noite especial para essa torcida fiel, essa torcida que carrega o vovô nos braços. Mas antes de passar aqui as mensagens, eu gostaria, assim, de, apesar de ter passado o Dia das Mães, né? Mas eu gostaria de desejar, né, para as mães, que todo dia é Dia das Mães, né? Todo dia é nosso dia. Mas como ontem, domingo, dia especial e não tinha o programa, o canal do vovô, né? Abraça todas as mães e agradece essa participação, porque nós temos uma participação muito grande. E que independente das mães, né, alvinegras, todas as mães, né, independente de raça, de cor, de religião, de clubes, né, enfim, o canal do vovô abraça todas as mães e que sejam sempre bem-vindas. E aqui vamos nossos recados. O Chacal do Tancredo Neves, o Chacal, ele ainda continua inconformado. Ele ligou, passamos aqui um bom tempo conversando, chora muito, impressionante o torcedor, a dor que o Chacal ainda continua. Ele fica, né, falando e tudo, inclusive eu até conversei com ele, pedi para ele ter paciência, para ele, né, não ficar mais com essa coisa que já passou. E que ele tem que ter cuidado, tem que se recuperar, né, porque a gente tem casos de pessoas assim que vêm por conta dessa tristeza, vem, né, que tem coisas, problemas maiores, né. Então, Chacal, eu lhe quero muito bem, você sabe que eu gosto muito de você, e é uma coisa, um pedido que eu lhe faço. Bola pra frente, né? Vamos torcer e pedir a Deus que nós estamos com um novo campeonato, já vem agora a Série B, já vamos, se Deus quiser, passar pra Série A, então vamos torcer, né? E ele tá mandando aqui um alô para o Fernando, que ele conheceu, o Fernando do Pirambu, que ele conheceu no céu. Mandar um abraço também para a Iraís, agradecer também a mensagem que ela passou para mim. E dizer, Iraís, que eu conversei com o Admilson Maciel e você vai receber, sim, a ligação e você vai receber o seu prêmio. E a Lúcia do Manuel Sartre, ele pede para o César, ou qualquer um da banca, falar sobre o Thalisson, né? Esse lateral esquerdo, para saber se realmente o rapaz chegou realmente inteiro, né? Se tem realmente a responsabilidade de assumir esse lateral esquerdo que... É como ela diz, né? A saudade do Vicente, saudade do Fábio Vidal, né? É isso aí. Como é o nome dela? É a Lúcia do Manuel Sátiro. Lúcia, referente ao Thalisson, é um bom jogador, é um lateral esquerdo que já passou aqui pelo outro clube ano passado, se não me falha a memória. Então é um bom jogador, um bom apoiador. Ele tem algumas falhas na marcação, como também o nosso lateral direito, o Cametá, também tem, mas ele é um bom apoiador, é um bom lateral. Não é à toa que o Ceará está trazendo ele, não para compor elenco, e sim para ser titular. Veio da Ferroviária, né? Veio da Ferroviária, estava fazendo um bom campeonato paulista, jogou o último jogo contra o Fluminense, perdeu um pênalti
não tava num dia bom, né? Foi uma fatalidade. Detalhe, a perda ele ter do sido pênalti. Escolhido já isso, é algo, né? Com que certeza. O credencia, né? É, perder, verdade. Qualquer um pode perder. Muitos jogadores grandes perdem, né? Mais alguma coisa, Lucimar? Mais não. Alguém? Pronto. Vamos então escutar o que o Rodrigo Cavalcante tem para falar, mas antes eu quero saber rapidinho do Farley, o que você acha dessa questão do medalhão, Farley? Você acha que realmente precisa? Você concorda com o César? Discorda em algum ponto? Regis, eu não sou a favor, porque no passado não muito longe a gente teve alguns medalhões aqui e a gente viu que não deu muito certo, teve muita briga, teve muita panelinha e não deu certo. O time praticamente rachou, ficou aquela divisão. Então, eu acho que o time do Ceará, ele tem que preparar os jogadores e fechar o time. E dali saiu o medalhão do time do Ceará, que ali você tem um João Marcos, tem um Antônio Carlos, você tem um Sandro, você tem o próprio Marino que está chegando, você tem o Rafael Costa que pode vir. Então, esses nomes, eles podem vir ser um medalhão do grupo do Ceará. Trazer um medalhão com salário diferenciado, com regalias, eu não concordo. Até porque o time, ele tem que ser um só. Então, não é jogar, o time tem que jogar em prol do jogador A, jogador B, jogador C. Não, o time tem que ser um só e jogar pelo time, não pelo aquele jogador. Valeu, Farley. Bem, e agora a gente vai ficar bem informado, vai deixar você, torcedor, bem informado com a primeira parte do noticiário do Rodrigo Cavalcante. Vai você, Rodrigão. Canal do Vovô. Boa noite aos amigos ligados no Canal do Vovô. Amanhã desta segunda-feira foi de treino coletivo em Carlos de Alencar Pinto. Sérgio Soares montou o time que vai a campo na próxima quarta-feira contra o Joinville às 7:30 da noite em Santa Catarina. Em relação ao time que vinha realizando os trabalhos no decorrer da intertemporada, duas novidades. O lateral Eduardo ganhou uma vaga de Sanches na lateral esquerda e Felipe retornou ao time a vaga de Ricardinho. O Ceará vai a campo com Everson, Camitá, Sandro, Antônio Carlos e Eduardo, Marino, Richardson e Felipe. O ataque sendo formado por Serginho, Assisinho e Rafael Costa. A delegação que tem chegada prevista para as 9 horas da noite em Joinville também conta com o goleiro Douglas, o lateral esquerdo Sanches, o zagueiro Charles, o volante Baraka, o meia Ricardinho e os atacantes Bill, Rony e Robinho. O meia Thomas Bastos ficou de fora da relação que seguiu a Joinville com dores no calcanhar e também por opção de Sérgio Soares, que explica por que o atleta ficou em Fortaleza. Para quarta-feira não, o planejamento que nós tínhamos pro Thomas, ele estaria pronto para sábado, né? Então esse jogo ele já realmente estaria fora, porque é um atleta que vinha trabalhando, né? Então a gente tem que ter o cuidado para que ele venha numa condição boa e o planejamento era pro jogo de sábado e acredito que para sábado, espero que não tenha problema. O comandante fala que está satisfeito com esse quase um mês de treinamento com seu grupo de atletas. A gente tinha uma ideia e colocamos em prática essa ideia nesse período de treinamento, né? E dentro na execução me agradou, ainda estamos trabalhando bastante a questão da marcação pressão, né? E ter muita posse de bola. Isso demanda jogos, demanda treinamento, mas para começar me agradou bastante, é isso que nós trabalhamos. E fala que as fortes chuvas que atingem o sul do país também o preocupam em relação à subescalação. O Joinville jogando em casa é um time que marca alto, marca pressão, né? Mas a gente tem a questão do campo, de repente lá no sul tá chovendo muito, campo pesado, né? Então a gente pode ter a preocupação das bolas longas, bolas aéreas, que é uma preocupação que eu tenho, que amanhã a gente vai trabalhar mais um pouco mais em cima disso. E visando essa questão de campo pesado, o jogo muda bastante e a gente tem jogadores leves, a gente tem que analisar com calma aquilo que a gente vai fazer. Sérgio Soares faz um raio-x do seu adversário. É um Joinville que joga no 4-3-3, né? Tem atletas no setor de meio campo, agora eles perderam o Anselmo, que o Anselmo tá indo pro Internacional, então tá jogando o Naldo, jogou o Diego Felipe ontem que fez o gol, são atletas fortes, que tem boa saída, o Cadu que joga pelo outro meia, tem o William Paulista que jogou no Sampaio, que é um jogador muito forte, já falei isso pro Sandro e pro próprio Antônio, então é um Joinville que é sempre muito chato, muito forte dentro da sua casa. E se mostra feliz com o retorno de Alex Amado, que após 60 dias voltou a trabalhar com bola. Bom, a gente conhece o Alex jogar contra, né? É um atleta aí que voltou de lesão, essa semana vai trabalhar, pra de repente sábado ele tá em condições de fazer parte
do grupo para o jogo do, contra o Paysandu. Sérgio Soares deixa claro. A gente está atento no mercado, sim, não vou dizer. Eu digo sim que o grupo está fechado a partir do momento que a inscrição se encerra. A inscrição vão se encerrar só em setembro, então até lá a gente pode aí estar buscando no mercado aí para cada vez mais reforçar esse elenco. O Meia Zezinho também não seguiu com destino a Santa Catarina. Quem explica a situação do Meia e de todos os atletas que saíram do departamento médico é o doutor Daniel Gomes. O departamento médico hoje, em termos de avaliação, nós estamos com um atleta, que é o Zezinho, que fez exame de ressonância hoje pela manhã por conta de umas dores que ele sentiu na região posterior da coxa esquerda. A gente ainda não tem nenhuma posição em relação a prognóstico, porque o atleta acabou de realizar o exame e a gente ainda não tem o resultado. O restante dos atletas que estavam no departamento médico foram liberados. Zé Mário está em período de transição, provavelmente ao final dessa semana ele deve já se integrar ao grupo, e o outro, Samado, está em transição e já voltou para treinamento com bola. O lateral esquerdo Thalisson desembarcou em Fortaleza na noite do último domingo. O atleta se apresentou na manhã desta segunda-feira no Vovozão e realizou exames no período da tarde. Ele deve iniciar os trabalhos com bola, os treinamentos, para estar à disposição para o jogo do próximo sábado contra o Paysandu nesta terça-feira. E aí deverá ser apresentado à imprensa na próxima quinta-feira. O Ceará, que tem chegada prevista para as 9 horas da noite em Joinville, treinará nesta terça-feira no Estádio do América, lá próximo a Joinville, e aí encerra os preparativos para a partida da próxima quarta-feira. É jogo de ida, segunda fase, Copa do Brasil. É o Vovô tentando passar o Joinville, adversário que está bastante engasgado na garganta, tanto do Vovô como do técnico Sérgio Soares. Daqui a pouco nós voltamos com mais informações do Ceará no canal do Vovô. Valeu, Rodrigão. Quero aqui mandar um abraço todo especial para o Paulo lá do Henrique Jorge. Nós vamos só para o intervalo, rapidinho. É só melar a goela, como diz meu amigo JP Quintela. E a gente volta já com a continuação do canal do Vovô. Tem vitória assegurada, campeão. Canal do Vovô. Regis Melo. Voltamos aqui com o canal do Vovô para você torcedor alvinegro ficar bem informado, para você saber tudo o que vai acontecer nessa próxima partida de quarta-feira aí, diante da representação do Joinville, Copa do Brasil, primeiro jogo. Lembrando que se o Ceará ganhar por 2 gols de diferença, já garante a classificação. Não é tão fácil, mas é possível. Farley, rapidinho, responda aqui a pergunta para mim e para o torcedor alvinegro. Você acha que essa questão do clima frio lá do sul do país pode influenciar negativamente ou positivamente? Pode influenciar de alguma forma no futebol do Vozão na quarta? Regis, com certeza. A gente sai aqui de uma temperatura de, em média, 32 graus para uma temperatura lá 20, 18, 17 graus ou até menos, porque se a gente for verificar, parece que tá chegando uma frente fria. Então, assim, prejudica muito. E mais se tiver chuva, né? Se chover, campo pesado, já atrapalha muito o esquema de jogo que o Ceará tem, que o Sérgio Soares tá colocando em prática, que é o jogo rápido, o toque de bola. Tanto que eu hoje ouvi uma entrevista dele, ele está muito preocupado com essa questão do clima. Muito preocupado mesmo. Ele vai fazer um treino amanhã, já se antecipando a essa questão, se o campo tiver pesado, como é que ele vai trabalhar, como é que ele vai entrar com o time. Então, assim, com certeza o clima atrapalhará muito o time do Ceará. Valeu, Farley. Vamos agora escutar o boa noite dele, um recado dele, Garibaldi Soares. Garibaldi Soares. Boa noite, Regis, boa noite César Lucimar e Fale Júnior. A gente vai dar uma passadinha aqui, galera, só pra divulgar aqui, convidar aí os nossos ouvintes a prestigiar o nosso trabalho nas mídias sociais, né? Lembrando aí que a gente tem o Facebook, nossa página no Facebook, facebook.com/canaldovovô. Tem o nosso Twitter, que você pode seguir a gente no Twitter, twitter.com/canaldovovô. E a gente dá destaque especial ao nosso canal no YouTube, youtube.com/canaldovovôoficial. Para quem quiser dar uma olhadinha lá, Ceará já viajou, já se encontra lá na capital de Santa Catarina. E a gente já deixou lá 3 videozinhos especiais lá para quem quiser ficar inteirado lá sobre tudo
sobre esse jogo aí contra o Joinville pela Copa do Brasil. Tem três entrevistas: Sérgio Soares, Marino e Assisinho. Quem quiser, vai lá no nosso canal do YouTube, youtube.com/canaldovovooficial. Dá o seu joinha nos nossos vídeos, se inscreve, que é para ajudar o nosso canal a crescer. Quanto mais gente inscrita, melhor. Vai lá e prestigie o nosso trabalho. Um abraço e boa noite. Valeu, Gariba Soares. César, eu quero saber de você rapidinho, antes de escutar a Lucimar, o que é que você espera da estreia dos três jogadores do Ceará? Antônio Carlos na zaga, o Eduardo lateral direito, mas vai possivelmente improvisado na esquerda, e do Marino ali no meio. O que é que você espera desse trio mais especificamente? Eu espero pelo menos o que eu vi mais ou menos sábado com relação ao Antônio Carlos. É aquele zagueiro muito seguro, confiante, ele nesse relacionamento com os colegas, ele tem aquela ascendência por ser um atleta que realmente ele tem um bom histórico, e eu acho que nesse aspecto aí, pelo que eu vi no sábado, ele atuando junto ao Sandro, ele compõe um sistema defensivo, a meu ver, bastante eficiente. O Marino, aquele volante que a gente já conhece de algum tempo, eu passei a admirar mais o Marino jogando pelo Atlético Goianiense, inclusive aquele jogo que o Ceará foi derrotado pelo Atlético Goianiense lá no Serra Dourada por 4-1, nós estávamos presentes e o Marino fez uma grande atuação, teve uma grande... 2009? Não, 2011. 2011. O Marino teve uma grande atuação. E o Eduardo, a gente é aquele atleta que a gente aposta ainda. A gente espera que ele, por ser um atleta que atue indistintamente nas duas laterais, a gente espera que ele realmente faça essa composição que o Sérgio Soares espera, de integrar tanto o sistema defensivo, a condição de evoluir ofensivamente a partir das alas. Já, como eu vou repetir, o que eu senti no sábado, não tão evoluído o sistema de criação do meio de campo, mas com certeza que ele vai explorar os lados do campo, não tenha dúvida. Valeu, César. Farley, quem é que está se comunicando aí conosco através dos grupos do canal do Vovô, canal do Vovô Ouro e o Prata? Aqui no canal do Vovô, o Anderson Nicásio. Boa noite, Alvinegros. O programa esportivo, o melhor programa esportivo do rádio do Brasil. Tô ligado no canal do Vovô. Valeu, Farley. Aqui no pelo Vovô Zap, o 999001914, o Luciano Sampaio. Manda um alô aí, Luciano Sampaio do Conjunto Ceará. Meu nome é Mário, estou ligado no programa aqui na Aerolândia. E o teu nome, meu brother, não disse. Esqueceu de dizer o nome, mas valeu. Vozão rumo à Série A, ele tá dizendo aqui, né? Fala aqui com o Carlos Ferreira, ele tá perguntando por que o canal do vovô faz transmissões ao vivo através do YouTube. Ia ser legal, não faz, né? Só para explicar aqui pro Carlos que a partir de meia-noite o programa de hoje já estará lá no YouTube, certo? É só o áudio do programa todo. Quem sabe daqui mais ou menos aí pra frente a gente não tá disponibilizando ao vivo, né, Garibaldi? Valeu, falei, boa ideia aí do nosso ouvinte. O Fred, manda um alô para a galera do Mercadinho do Tadeu, todos vozão doente. Vozão doente ou sadio, Fred? É sadio, rapaz. Sou fã do canal do vovô, valeu, grande Fred. Mandando um alô pro Joênes Siqueira, lá do Antônio Bezerra. Um alô também pro Daniel Boreal, de Maranguape. Aqui, boa noite, amigos do canal do Vovô. O Ceará desistiu do Canhete, Erinaldo da Granja, Portugal. Contratação difícil, viu, Erinaldo? É um jogador muito badalado e procurado aí por times da Série A. Difícil trazer o rapaz. André Monteiro, em Cascavel, na escuta do canal do Vovô. Maracanã, todo ligado no canal do Vovô. Marcos Santos. Valeu, o José Elton. Boa noite, amigos do canal do Vovô. Elton do Edson Queiroz. Por que o sistema defensivo do Lista, acho que do Lisca, né? Jogava Rafa e Bill. E no sistema ofensivo do SS parece que não vão atuar juntos. César. Na verdade, a visão que o treinador tem em relação ao grupo, a um time, é realmente de que
jogador de área, ou pelo menos o que se movimenta no setor de área, seria um só. Para os outros atletas, os outros companheiros, ter movimentação maior nos outros setores do campo. A gente sabe que Bill e Rafael Costa, juntos, nós vimos várias vezes o Rafael Costa voltando para fazer o meio de campo, inclusive fazendo bons lançamentos, mas precisando voltar para o setor de criação. Então falta muito um jogador no setor de criação se você jogar com os dois jogadores na frente. Você não vai ganhar em velocidade, você tem que ter jogadores que joguem pelo lado com velocidade, pelo menos um que jogue indistintamente nas duas laterais com velocidade, mas que tem que ter gente no setor de criação. Não tenha dúvida. Então se você tiver os dois atacantes diários, dois jogadores diária atuando simultaneamente, você vai perder uma dessas posições. Marley, isso é verdade. Se jogar com os dois, você vai ter que abrir mão de um meia. Abrindo mão de um meia, vai voltar o esquema que vinha com o Lisca. Aí a torcida cai em cima do Sérgio Soares, dizendo que só trocou o treinador, mas o esquema tático continua o mesmo. É uma outra visão de jogo, né? De futebol, de ver futebol de outra maneira. Mesmo. Mas assim, tem a possibilidade de jogar os dois, sim. Vai depender do estilo de jogo do adversário, de como é que o adversário vem. Que o Sérgio Soares pode, e com certeza deve estar trabalhando isso nos treinamentos dele, para um dia, um jogo, quem sabe, jogar com os dois. Isso daí ele analisa, ele assiste os jogos dos outros times, para saber que estilo de jogo ele coloca em campo. Dá para os dois jogar, mas aí tem que ser bem trabalhado isso daí, Regis. Regis, só mandando aqui um abraço para o Cristiano Barroso, dizendo que está aqui na escuta e sábado tá pedindo, e eu também já peço, para lotar o Castelão no jogo contra o Paysandu pela primeira rodada da Série B. É isso aí, torcida Alvinegra, vamos nos fazer presentes no sábado na Arena Castelão. Rapidinho aqui pra gente encerrar essa parte do alô, olha que interessante, tô aqui dentro do porão do navio e estou ligado no canal do vovô, rapaz, até em alto mar o cara tá, é o Johnny lá no Porto do Pecém, ele que é operador de máquinas, valeu Johnny, obrigado pela audiência. Bem, chama aqui a Lucimar Nascimento, esperando que ela desocupe aqui, porque o telefone não para. Lucimar, você agora, querida. Só falando rapidamente, César, é importantíssima a presença do torcedor sábado. O jogo de estreia do Ceará contra o Paysandu é a competição mais importante do Ceará do ano, da temporada, não resta dúvida. É importantíssima a presença do torcedor, porque a gente começar com essa vitória, com certeza nós estamos no caminho certo. É isso aí, César. Lucimar. É isso aí, Regis. O senhor Ataíde é segurança do Ceará e ele diz que acredita muito no acesso e que o Ceará realmente vai mostrar para toda a torcida que realmente vamos chegar na Série A. E tá mandando um abraço para todos os seguranças, pro Marcão, todos que fazem a segurança do Ceará Esporte Clube. O Paulo, do Henrique Jorge, ele pergunta quais as contratações que o Ceará está fazendo. Confia muito no trabalho do Sérgio Soares, tanto pelo trabalho que ele fez antes, o que ele fez fora, né, nos outros clubes, e o que ele está fazendo agora, preparando esse time para essa nova competição. E também diz assim, Chacal, tenha paciência e calma, perdemos o cearense, mas no final seremos vencedores com o acesso. Isso para você se acalmar, o Chacal. E também outro Paulo, do Dionísio Torres, né? Ele diz, olha, eu quero compartilhar com o Chacal, sofri muito com as perdas do Ceará. E ficar de fora do torneio cearense foi muito doloroso. Time grande como o Ceará... não é para qualquer um, é para qualquer um adoecer nessa situação, mas tenha calma, Chacal. Deixa eu ver aqui, o Paulo de Itaperi, tudo é Paulo. Ele diz assim, olha, ele está falando sobre as contratações de impacto, e ele fala que já foram feitas as contratações, pois temos Rafael Costa, Bill, Tomás Bastos e Antônio Carlos. Né? Tudo isso são pessoas de grande nome e que não é refúgio, como dizem, né? Que esse pessoal tudo é refúgio. Imagino. Ele diz, olha, e pede a torcida do Ceará para comparecer aos estádios, principalmente agora, né? Que vai começar o campeonato. E mostrar que somos o maior. E a Maria do Montese
Está parabenizando você, Regis, pela apresentação do programa. Disse que você realmente substitui o Edmilson Maciel. Ô, Maria, obrigado. Viu? Aí pela consideração. E disse que realmente vai assistir o programa e está assistindo todo o programa e em homenagem a você. Ô, Maria, obrigado pelo carinho, você viu? É um feliz, beijo, né? Querida. Realmente um beijo. Deixa você, né? Bem. Não só eu, mas todos nós fazemos o canal do vovô para você e para a torcida alvineira, querida. Pronto, já a minha parte já está concluída. Valeu, Lucimar. Vamos então agora para a segunda passada do nosso amigo Rodrigo Cavalcante. Vai lá, Garibaldi. Canal do Vovô. Voltando com a segunda parte do noticiário do Ceará no Canal do Vovô. Em relação a reforços que já treinam em Porangabuçu após a chegada de Sérgio Soares, somente o zagueiro Everton Páscoa e o lateral esquerdo Thalisson ainda não foram regularizados. Os dois não podem atuar na Copa do Brasil, mas deverão estar à disposição para a estreia na Série B, no próximo sábado contra o Paysandu às 4 horas da tarde na Arena Castelão. Também contratado, o meia Wesley só chegará após a partida da Ferroviária contra o Fluminense, no Rio de Janeiro. Assim, só deve estrear e ficar à disposição de Sérgio Soares na partida da segunda rodada, contra o CRB, em Alagoas. Falando do time que enfrentará o Joinville na próxima quarta-feira, amanhã desta segunda-feira foi de treino coletivo em Carlos de Alencar Pinto. Sérgio Soares montou o time com 3 estreantes: o zagueiro Antônio Carlos, o lateral Eduardo, que ganhou a vaga de Sanches na esquerda, e o volante Marino. O Alvinegro vai a campo com Everson, Cametá, Sandro, Antônio Carlos e Eduardo. Marino, Richardson e Felipe. O ataque será formado por Serginho, Macizinho e Rafael Costa. A delegação, que tem chegada prevista para as 9 horas da noite em Joinville, também conta com o goleiro Douglas, o lateral esquerdo Sanches, o zagueiro Charles, o volante Baraca, o meia Ricardinho, os atacantes Bill, Rony e Robinho. A delegação do Ceará, que deve realizar um treinamento na tarde desta terça-feira, no campo do América, ali próximo de Joinville, e encerra os preparativos para a partida de ida da Copa do Brasil. É o Ceará que vai para a segunda partida da era Sérgio Soares. Com notícias do Ceará, Rodrigo Cavalcante para o Canal do Vovô. Canal do Vovô. Galera, infelizmente estamos chegando na reta final, mas há um tempinho ainda no Canal do Vovô. Farley, tem uma pergunta interessante aí do grupo, Farley? Fala aí pra gente. Tem aqui, Regis, o Jonathan Moraes. Regis, minha preocupação são esses contratos, na maioria por empréstimo. O que vocês acham? Seu ex-aluno Jonathan Moraes, do Quintino Cunha. Jonathan, foi meu ex-aluno, por isso é tão inteligente, pergunta inteligente dessa. César, você acha, César, que tem muito contrato por empréstimo, realmente? Você se preocupa também com isso? O que, você opina sobre? Na verdade, o futebol brasileiro todinho, acontece muito isso. A gente vê hoje, eu ouvi um termo, não estou me lembrando agora, mas o atleta do futebol brasileiro hoje, ele é raro o que passa 3 anos no clube. É muito raro. Então a gente hoje vê atletas em que o Ceará tem a posse do passe, a gente, eu acho que são contados, talvez eles caibam no dedo nos dedos das duas mãos, contando a turma oriunda das categorias de base. Mas muito, o futebol brasileiro em si hoje é muito raro. Eu ouvi hoje num canal desse de TV fechado uma explanação do torcedor do Vitória, que hoje é um clube campeão baiano e clube de primeira divisão. Isso. Ele diz assim: olha, eu quero que a diretoria do Vitória, esse torcedor dizendo, que tenha mais coragem e contrato de jogadores para o Vitória. O Vitória tem condições de conquistar uma vaga na Libertadores. Quer dizer, o que o torcedor deseja é isso aí. O que nós torcedores desejamos sempre é que o nosso clube conquiste sempre a próxima competição. A gente quer ver o nosso clube ganhando tudo. Eu queria ver o Ceará ganhando tudo. A próxima competição quem é? Eu quero que o Ceará ganhe. A outra qual é? Eu quero que o Ceará ganhe. Torcedor é assim. Infelizmente, não se consegue ser assim. A gente vê grandes clubes, o Barcelona mesmo, que talvez seja um dos clubes mais caros do mundo, é seguramente um dos mais caros, ele aí em competições agora recentes, ele ficou no caminho. Mas é assim o futebol. E o Ceará, para ter um time que seja todos os atletas, que seja com seu passe preso ao Ceará, isso ainda vai demorar um tempo muito grande. Ceará ainda trabalha e precisa trabalhar, torcedor, precisamos compreender na estrutura do clube. O clube está crescendo, a passos galopantes, nós somos testemunhas disso,
O clube está crescendo, a gente é gratificado por isso, mas a gente chegar a ter um time realmente de projeção nacional, com a consistência que o Ceará merece ter, ainda vai demorar um tempinho. Vamos trabalhar, torcer e participar, torcedor, sendo sócio torcedor, ou participar dos jogos, que com certeza o nosso caminho será um pouquinho demorado, mas a gente vai chegar lá. Valeu, César Figueiredo. Bem, galera alvinegra, o tempo não passou, ele correu. Vamos aqui para os boas noites finais. Agora, só aqui um Fabiano da Calcaia, manda um alô para mim, já estou ligado. Manda um abraço para o Edmilson. Quero mandar um abraço para esse Edmilson do Fabiano e também para o Edmilson, ali vizinho do PV, que toda noite nos escuta. Galera, a gente também pede desculpa, não dá para ler todas as mensagens, mas a gente faz o que pode. Lucimar, seu boa noite, querida. Aqui eu mandar uma boa noite para o Dr. Luiz Campos, para o Alexandre Renato, seu Silvaté, Dona Socorro, Gustavo, o Té Júnior e a Cláudia aqui na aldeota, a Maria na Calcaia e a Fátima do Qual bairro? Do Conjunto Ceará. Pronto. É a madrinha do canal do vovô. Valeu, Fátima, do conjunto, melhor conjunto, conjunto Ceará. Pronto. César, seu boa noite, querido. Boa noite a todos. Farley. Uma boa noite e eu gostaria de, desde já convocar a Massa Alvinegra para sábado. Vou dizer, lotar mesmo o Castelão e apoiar o time do Ceará do começo ao fim. Não vai ser um jogo fácil, mas eu peço que todos compareçam e vamos ajudar o nosso vozão. Valeu, Farley. Eu agradeço a sua audiência, a sua paciência, a sua companhia. E o canal do Vovô fica aqui. Vamos ficar com a nossa tradicional oração. Um abraço, até amanhã. Tchau.